Galerinha do YouTube, hoje eu estou fazendo mais slime. A minha slime já tá pela metade. Esse é o ruim, eu não vou poder ensinar pra vocês muito, mas eu vou falar. Primeiro, você tem que ter cola, sabão líquido, se quiser corante, um vaso tipo e uma colher. Primeiro, você vai colocar a cola. O tanto de cola que você colocar é o tanto de slime que você vai ter, tá? Depois, você coloca o corante se quiser. Ai, mas antes de eu terminar de falar, eu quero que vocês deixem um like se gostarem do vídeo, se inscreverem no canal e apertarem o sininho de notificações para não perder um vídeo como este. E, como eu não disse no início, vocês estão em um vídeo de Gabi Lobinho, nome verdadeiro, Gabriela. Então, sem mais nada. Daí, vai colocando sabão líquido até ela ficar sem desgrudar do pote. Ela desgrudar do pote, tá? Não exagera, porque senão vai ficar muito ruim a sua slime. E daí você vai deixar até ela ficar meio desgrudenta, que nem assim, ó, tá? E daí você vai polvilhar a sua mesa com sabão líquido. E depois vai colocar a slime, tirar a slime do pote e colocar na mesa. Depois disso feito, você vai misturar a sua slime, que nem eu tô fazendo, por essa parte. E você vai, quando tiver em um formato bom, você vai polvilhar a sua mão, ó, com sabão líquido. E vai pegar a slime da mesa e tentar colocar ela na sua mão. Se você conseguir, mexa ela assim, ó. Com sabão líquido na sua mão, ela vai grudar menos do que devia, do que ela iria grudar. Polvilhe mais um pouco na slime, se ela estiver muito grudenta na sua mão. Mas agora vai ser na slime. Eu prefiro fazer tipo um formato de bolinha assim, ó. Mas ela ainda não tá no ponto. Já mostro qual é o ponto. Ó, gente, eu vou tentar arrancar dos meus dedos e deixar ela só na palma, ó. Vai rolando ela, fazendo uma forma. E depois coloque ela na mesa de novo. Tenta tirar, batendo nela, assim, onde tá sujo. Ela vai tirar. Não tem problema ficar sujo, porque daí, depois que ela parar de grudar, ela vai te limpar. Coloque mais sabão líquido, não esquece. E vai misturando bem rápido pra ela demorar menos, né? Se ela fizer esse barulhinho, quer dizer que ela está super boa. Vai colocando até ela ficar na pontuação boa. Numa forma super boa. Que seria ela parar de grudar em você. Quer dizer, ela vai ter que grudar um pouquinho em você, senão a slime ficou ruim. Ficou chata. Ela tem que grudar um pouquinho em você, né, daí. Só que não muito. Depois, pegue ela na sua mão de novo e faça bolinha. Se você conseguir fazer uma bolinha com ela, assim, ó, quer dizer que ela já tá no ponto bom. E quer dizer que ela vai desgrudar, ó, toda a sujeira da sua mão. Eu vou colocar só mais um pouquinho, mas não esqueça de não exagerar. Senão isso pode estragar o nosso slime. Isso, coloque pouquinho e vá mexendo de novo.
e vá fazendo mais bolinhas, porque quando você faz bolinha, ela mexe e fica numa consistência muito boa. E a nossa slime vai estar pronta. Se ela conseguir fazer uma bolinha com você na sua mão, quer dizer que ela está na consistência boa e a sua slime está pronta. Ó. Gente, eu vou ali pra dentro de casa. Como é quarentena, né? Eu tenho que estudar. Mas eu vou ali pra dentro de casa mostrar todas as minhas slimes. Então fica aí, eu já volto. Então, gente, essas são as minhas slimes. Tem essa preta, que eu acabei de fazer com vocês, que até ensinar pra vocês. Tem essa roxa, inclusive já fiz um vídeo fazendo uma trollagem com vocês. Se vocês não viram, corre lá pra ver. Tem essa aqui que é azul, ela tá indo, pode separar porque não coube, né? E tem essa verde. Bem, todas elas são feitas, nenhuma foi comprada. Essa aqui é a mais velha, essa é a média, essa aqui é a mais nova, mas agora essa é a mais nova, né? Então essa aqui é a mais velha, essa aqui é a velha, essa aqui é média, quer dizer, essa aqui são duas, então essa é muito velha, acho que eu fiz ano passado ou nas férias desse ano. Essa aqui é média, não, velha, muito velha, média e nova. Agora só preciso achar um super pote pra ela e eu volto com vocês. Gente, eu voltei. Essa aqui eu vou colocar nesse pote aqui, que minha mãe inclusive me emprestou. Ela ficava aqui antes de eu fazer o meu vídeo fazendo a trollagem. Então agora aqui é a roxa. E nesse potinho de Nutella eu vou colocar uma que não coube, essa aqui. Vou colocar a azul pra não deixar ela em dois potes. E prontinho. Cadê a tampa? Aqui. Essa aqui tá meio roxa. Pronto, aqui é a azul, aqui é a roxa. Aqui é a verde e a preta vai caber toda nesse pote. Olha como ela é pequena, ela vai caber toda nesse potinho aqui. Ó. E a verde vai continuar aqui. Esse potinho de Nutella, eu acho alguma coisa pra colocar nele, né? Mas, gente, essas são minhas slimes. Você aí, se você aprendeu a fazer, se não aprendeu, volta no vídeo e eu posso fazer. Deixa o like, né? Se você gostou, se inscreve e aperta de notificações. Se vocês deixarem a meta de like, que vai ser 90 likes, bem pouco, né? Então vai lá, eu sei que vocês conseguem. Eu vou trazer uma outra receita pra fazer slime. Só que daí, ela vai ser... Eu vou fazer junto com vocês, né? Que aquela tava pela metade. Mas daí eu vou fazer junto com vocês. Então, espero que tenham gostado.